momento de grandes reivindicações de direitos, né? Todo mundo, não, mas o meu direito, o meu direito, o meu direito, e a gente esquece um pouco de olhar para os nossos deveres. Então, é minha obrigação respeitar o outro. Da Unicamp, atuo no curso de graduação em dança, atuo no programa de pós-graduação em artes da cena, nas disciplinas de TCC da licenciatura, então os nossos alunos que desenvolvem reflexões sobre a importância da dança na educação, atuo na cadeira de artes corporais do Oriente, por conta da minha pesquisa extensa de mestrado e doutorado com o Kung Fu e com a dança indiana mais recentemente. E atuo também na disciplina de metodologia de pesquisa. Que tipo de articulação teórica a gente poderia ter para descrever processos de subjetivação que, ao mesmo tempo, permitam identificar algum grau de pertencimento coletivo, mas, ao mesmo tempo, produzir singularidade individual e, por fim, agregação ética com o outro. Ou seja, que tipo de articulação pode permitir com que eu me sinta pertencente a uma comunidade política, mas, mesmo assim, desenvolva minha singularidade como sujeito político e me sinta comprometido com o outro? Aparentemente, essas três preocupações, pertencimento, singularidade e compromisso ético, eles não necessariamente vêm juntos. Se a gente for pensar, né, a dança como manifestação artística presente nas culturas, nas diferentes culturas, nos diferentes povos, e aí, inclusive, de um ponto de vista mais histórico. Nós tínhamos, antigamente, comunidades menores. É difícil fazer essa discussão sem pensar no contemporâneo em relação a tempos passados, né? Quando você tem comunidades menores, é comum você ter a dança como um elemento central, inclusive agregador da vida social daquela comunidade. Hoje, a gente vive um momento bastante diferente, particularmente para nós que vivemos em cidades maiores, né? São Paulo, Campinas, em regiões metropolitanas. Porque esse tipo de vivência, ou ele se perde, você não tem uma comunidade inteira em torno de uma folia de reis que vai acontecer e que todo mundo daquela cidade participa dela. Mas você tem as manifestações mais pulverizadas, né, em locais que não são de acesso a todos. A que comunidade específica você pertence? Então, a gente pode falar de uma comunidade muito específica, né? Uma comunidade culturalmente pontual, uma comunidade judaica, uma diferença entre um conjunto de princípios que pode nortear uma cultura indiana, por exemplo, o Michael Walzer vai dizer, diferente de uma cultura ocidental. Então, por exemplo, né, para os indianos, a vaca é um animal sagrado, para os franceses, ela me lembra os bons tipos de queijo. Então, como isso faz com que você afunile a pergunta? Então, cada cultura tem um tipo de princípio distinto? Pensar, né, contemporaneamente na relação da dança como um elemento central agregador, né, das culturas, das relações sociais de uma comunidade pequena, e hoje que a gente tem comunidades mais expandidas que não se encontram para esse fenômeno que é a dança e que se encontram num outro lugar que é cheio de inputs, né, do mundo inteiro, inclusive. Hoje você não tem dificuldade de entrar pelo YouTube, estou curiosa pela dança balinesa.
Eu acho vídeos. Então vamos chamar universalismo, onde você não nomeia os sujeitos, e multiculturalismo, onde você define os sujeitos dentro de uma espécie de invólucro. Então, Betânia, mulher, nordestina, latino-americana, filósofa. Esse é o lugar, né, do qual eu posso falar. O convite que eu queria fazer a vocês é um pouco pensar o esgotamento desse modelo. Como é que eu posso, ao mesmo tempo, pertencer e me singularizar? Por qual é o problema do grau exacerbado de universalização? É a falta de enraizamento, é a falta de pertença. E uma pertença exagerada, onde eu só posso falar com os meus, você perde, por outro lado, a noção de um coletivo que lhe constitui. Então, não tem de fato uma solução fácil. Todo ser humano sempre viveu na era contemporânea, sem exceção. E a ética, ela é uma questão contemporânea. Isto é, ela é uma questão de cada tempo. Por isso, há algo que nos ajuda a pensar. Não existe uma ética universal. Ainda não existe. O que mais se aproximou disso como valores gerais é a Declaração dos Direitos Humanos de 1948. Mas não existe ética individual. Muita gente diz, não, mas na minha ética não há possibilidade de ética individual. A ética é sempre de um grupo, de uma comunidade, de uma sociedade. Porque, embora, infelizmente, na prática, e a gente vai ver isso um pouco mais de perto aqui, a defesa dos direitos humanos seja seletiva, basta ser brasileiro para entender isso, ela tem uma potência promissiva muito forte, e eu queria preservar essa potência. A ética é um zelo coletivo pela convivência. É um zelo que todos temos que ter com esse patrimônio de convivência coletiva. Ora, é perfeitamente normal que nós, individualmente, tenhamos pretensões, apetites, desejos que possam colocar em risco a melhor convivência possível. Portanto, a ética é essa disposição inicial que temos para submeter os nossos apetites ao crivo da convivência e satisfazê-los se e somente se esses apetites não forem lesivos a esse patrimônio coletivo. Eu construo a minha própria dignidade a partir do valor social. Então, é o olhar do outro que me coloca na minha posição de valoração. Então, eu produzo um sentimento de respeito, né? No caso do direito, o direito produz um sentimento de respeito, e no meu caso, de autorrespeito, porque eu me vejo contemplada pelo direito. Então, se eu tenho um acesso a direito, eu me sinto um sujeito digno de respeito. Uma sociedade eticamente desenvolvida é uma sociedade em que todos, por educação, por cultura, consideramos absolutamente normal abrir mão de parte das nossas pretensões em nome desse zelo coletivo pela convivência. A ética é necessariamente intersubjetiva. A ética é necessariamente social. A ética é inteligência coletiva que busca a melhor convivência possível. Tudo isso que a gente vem falando, desse princípio de mover-se junto com o outro, que parte de um conhecimento de si, né? Uma boa administração, né? da sua relação com o seu próprio corpo. Isso tudo leva esse bailarino a um processo de autoexigência que exige dele próprio um autorrespeito. E eu acho que o respeito ao outro, ele vem desse autorrespeito que ele desenvolve. A Roberta Estrela D'Alva, que é uma atriz e militante do movimento negro, ela enuncia isso de uma maneira brilhante.
Se a paz não for para todos, ela não vai ser para ninguém. Então, assim ela nos avisa, eu entendo assim, que se você não quiser ter as razões mais éticas para considerar que o mundo é de todos aqueles que aqui nasceram, é bom que, ainda que não seja pelas razões mais nobres, ainda que seja para defender a sua paz, você pense que vai ser preciso dividir o espaço com os outros. Porque quando esse outro é tirado do espaço, ele pode demorar, mas a história cobra e o excluído se anuncia. E a sua paz vai ser problematizada. Então é bastante interessante que a gente possa repensar o nosso desenho de fronteiras para poder experimentar uma outra política, um outro modo de viver com os outros. Nossas crianças? Como a gente vai conseguir fazer chegar nas crianças a ideia que a alteridade é incontornável, que o outro existe, que o mundo é de todo mundo que nasceu aqui, que ninguém tem direito em cima do outro? O que a gente tem feito? Uma vida de condomínio? Uma vida de gueto? Pensar, né, acesso a direitos sem pensar negação de direitos é muito difícil. Na própria gramática do reconhecimento. Eu pego um texto constitucional, direito à educação. Eu mostro para uma criança no Complexo do Alemão e mostro uma criança para uma escola pública no Rio de Janeiro, da mesma idade, eles vão ter um entendimento da Constituição completamente diferente. Aquela Constituição de que ele tem direito, ele não tem direito nem à vida, nem à integridade do corpo. Ele não tem a experiência de alguém que tem direito à integridade da vida, como ele pode valorizar a vida do outro? Então, se a gente não constrói uma sociedade que valoriza todas as vidas, você não pode esperar compromisso de uma vida que já sabe que está fadada completamente à precariedade. Então, a gente precisa entender o tecido no qual isso está sendo produzido. Se eu for pensar no direito à educação, todo ser humano deveria ter acesso à arte na sua formação pedagógica de duas formas bem diferentes. Uma delas é o acesso à própria formação artística, porque olha o tamanho, a potência, né, desse ensino na educação do sujeito, poxa, aprender a se conhecer melhor, a ter uma outra visão de si, da sua própria anatomia e do funcionamento do seu corpo, do seu aparelho psicomotor, mas também o acesso à fruição da arte, né? Por quê? Porque na fruição eu tenho uma relação mais próxima com a questão identitária.